Monstros de Musical, e dessa vez eu fiz aqui mais um vídeo de Tentem. Lembrando o seguinte, este vídeo foi gravado em live e eu peço desculpa já inicialmente pelo áudio estar um pouco ruim, porque o meu microfone decidiu dar pau no meio da live, por isso que eu tô com o headset aqui, o microfone improvisado, que também é bonzinho, dá pro gasto. Então já aproveita e deixa o like e comenta aqui embaixo se esse áudio aqui fica melhor do que os áudios dos vídeos passados, fechou? Então aproveita o vídeo, a gente venceu da primeira mini boss e batalhamos o primeiro dojo. Confere aí como é que foi nas lives. Lembrando também, se você quiser me seguir lá na plataforma roxa, Anakin21YT, não perde nenhuma live que a gente tá fazendo por lá, fechou? E fiquem com o vídeo. Tá, aqui na real dá pra fazer o seguinte, ó, dá pra meter uma corrente em você. E esse óculos... Vou dar dano elétrico nele também. Uma foto de dentro aqui que bate nele na área. E quem sabe, ó. Os dois eu acho que não, mas o óculos cai com certeza. Volto lá e ele cai de certeza. Aí ele caiu assim já. Pode. Não gostou, bate pouco que eu vou achar dois elétricos agora. Deixa eu voar ali. Tá, eu esqueci. Então usa um corrente com o final. Teoricamente. Se bem que o Scar Watch tá lendo dele. Vai se derrubar. Ele não foi nem mais rápido. Se tivesse focado com os dois do mesmo alvo, não seria derrubado esse speed aqui. Tem os dois no speed aqui, vamos ver quem que derrubou primeiro. Beleza, o Gank derrubou? Beleza, derrubou. Vai ser bem de boa, velho. Vai tomar um gol de espaço na cara aqui agora. Toma um gol de espaço aqui, já cai. Primeiro. Bem de boa. Beleza, esse cara watch já é o outro level. Cara, tem um Pokémon. Tem. Cansa. Ó, arrisquei agora, né, cara? O Wally precisa bater primeiro. Até que foi bem de boa, hein, essa lane do Loki. Bem de... Cara, o Ganker foi muito bom. Toda certeza. É, minha dinheira já tá cara com uma dança. Peraí, vai pagar o preço. Teve a chave do forte guardião do vento. Que pena, ele vai tentar libertar a Sofia. Pede efeito. Obrigado. Tá, vamos lá, vamos pro dojo. Agora tá liberado. De Arisoa. O jogo é Sofia. Eita, mas... Certeza, cara, que eu vou demorar
uma vida pra chegar lá, né? Ela descobriu qual que é o caminho, resolveu o puzzle. E aí, nesse meio tempo, a gente vai enfrentar todo mundo que estiver aqui, né? Com certeza. Tá. Taki e Loala. Beleza. O Kyugang e o Mazin. Tá tudo o seguinte. Dá pra dar uma ostentação aqui. A gente usa uma corrente contínua em cima do saco. Não vai ser tão bom, né? Mas no Loala, pelo menos, tem muita coisa melhor. Muito melhor. Cara, olha só a vida que ficou, velho. Nossa, 2, 3 vidas do estado. Nesse meio tempo, o Mazi cai. Eu vou usar a corrente contínua ali também, já. O Zaki tá dormindo mesmo? Foi tipo... Mas eu pensei, mas a gente faz o seguinte, ó. Usa um bolo, se ele vem. E aqui, ó, eu vou trocar. E daí você vai, ele vai entrar bem na hora em que o Kuai usar o voz estridente, com certeza derruba o saco, né? Aqui primeiro. Entrou o nosso ataque. Aí ele usa o voz estridente. Ele ganha XP pelo saco daí, né? Todo mundo ganha XP, mas maravilha, ele vem ganhando um XPzinho pelo menos. Então aqui agora dá pra usar um rajada de vento. Fiz uma rajada de vento. E aqui a gente espera. Ah, o cara nos viu, velho. Diagonal o cara nos viu. Aí bate. Ah. Tem que boa, cara. Porque só é um tentem aquático. Esse aqui é um corrente contínua, velho. Aqui eu vou dar até uma picada. Cara, qual é mais rápido que o gank, velho? E não usa mais um indicado. Fiquei de cara que o Kuai é mais rápido que o Gank. É. Mais uma batalha em dupla. Cara, aqui no final das contas eu vou fazer todas as batalhas, velho. Porque até eu decorar o caminho pra chegar, até eu descobrir o caminho que é pra chegar nela, tá ferrado. Cara, esse tentem ali, ó. Aquático. O Nesla. Cara, esse bicho é chato de derrubar. Cara, esse bicho eu lembro que ele era chato. Porque... ele é água e elétrico, se eu não me engano. Deve conferir aqui. Nessa. Ele é água e elétrico. Ele toma vezes 2 pra tóxico e natura.
que toma vezes 2. Picada múltiplas. Uma sequência veloz. Picadas criantes. 110 de power, 26 de vigor. Cara, eu vou tirar o bicada normal, né? Então, só tem ele ainda, velho. E aí, elétrico, ele toma 1 de dano, né? Então tá, vamos aqui. E aí, aqui, ó, dano de vento, dá meio de dano, velho. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou usar esse bicadas múltiplas, velho. Viu só qual que é o problema, velho? Ele, na teoria, ele toma... Ele toma vezes 2... Quer dizer, ele toma dano normal de elétrico, né? Só que ele tem habilidade... Ó, ele pode vir com a habilidade Electric Synthetize. Quando ele é atacado por um golpe elétrico, ele recupera o HP instantaneamente quando ele recebe o dano. E pode vir também com o Hidrologista, né? Que tem mais 15% de chance de dano com golpe de tipo água, né? E esse aí é claramente o que tem... O de elétrico, né? O buff de elétrico. Nossa, pior que aqui nós estamos ferrados, né? Vou usar esse alento aqui, né? Vou usar a faísca. Vai o ataque especial. Peguei o quase de exaustão. Vou ter que usar de novo esse impacto aqui. E a gente vai tomar dano devido à exaustão, cara. A gente vai derrubar esse Nezo. Porque, cara, esse Tentem é muito forte, velho. Esse Nezo. Esse aqui é um que eu vou capturar de certeza. Eu acho muito bom, velho. Ainda mais se ele tiver essa. Tiver a habilidade do Electric Synthetize. Porque aqui é batalha, né? Mochila. Cadê o River? Aqui, vamos receber o Lismargu. E o Fly. E aí, se a gente vir aqui no Balsam Plus. Espera a vida da galera. Perfeito. Vamos fazer essa batalha em dupla aqui. Opa, né? Também já não dá pra arriscar um golpe elétrico, né? Aqui nós vamos dar uma ostentação. E aí esse aqui, ó, já vamos bater em cima desse saco. Eu que não vou arriscar golpe elétrico em cima desse Nezzle. Cara, pior que essa prisão Tesla dele. Também eu lembro que era muito chato esse golpe, velho. Tesla Prison. 50 de dano. 12 de stamina aqui, ó. Tá. Aqui nós vamos partir agora para os ganchos aqui. E aqui eu vou continuar dando corrente lá de cima desse saco. Bom pra caramba, velho. Deu um golpe forte o Ismanzi. Mas, cara, o Ismanzi vai cair. Nada bom isso. Ó, caiu. E aí a gente tem a opção de vir aqui com o Fly. Um golpe de vento é um de dano só, né? Apesar que tem essas bicadas múltiplas, dá pra gente arriscar aqui, ó. E aí usa uma corrente elétrica aqui, né? Muito assim.
Nézula já cai também. Pô, ele tá vindo com o Ai, tá, beleza, tranquilo. Passou o Nézula, é de boa, né, cara? O problema é o Nézula. Então vamos fazer o seguinte, vamos dar uma voz estridente aqui. E a gente usa um corrente contínua em cima desse Ai. Beleza, se não derrubar, o nosso Ai derruba o resto. Vamos ver? Ah, hit the coral. É top. Vai tomar um daninho. Mas o gank já foi de leva também. Tá vindo com Calabis. Calabis também é de boa, velho. E aí a gente faz o seguinte: a gente põe ele pra descansar. Usa uma corrente elétrica. E bate no Calabis. Uma lâmina de água. O meu vai descansar. Vamos lá descansar. Eu vou usar uma corrente contínua. E ó. Vamos lá. Já era. Aí ele empurra pra cá. Então vamos ver aqui. Vamos de volta. Pelo menos tem duas caixas aqui, né? Viu? Mais um bolso de plus. Vou aproveitar já curar aqui o Ismazinho. Boa. Bolso na minha mão. Mais uma batalha. Tá não sendo contra a Nézula, tá tudo certo. Bem de boa, né? Bem, bem de boa. Dá pra até usar a ostentação, a gente usa uma corrente contínua. Em cima desse Burn Chi aqui, ó. Eu tô uma vez dos quatro. Tem um One Kill. Deu um daninho legal em cima do. Vai ter que ir de boa. Agora o. Você vem com um gank. Não sei. O Pararak também vai tomar um dano forte. Vezes dois, né? Não tomou vezes quatro. Ele não tomou vezes quatro. Por causa de página, né? Deve confirmar. O Pararak não tomou vezes quatro. Caraca. Ah, ele é só voador. Enquanto que o outro carinha lá. Cadê o outro carinha? Ah, ele é mental e voador o Burn Chi. Por isso que ele toma vezes 4. Explicado então. Por que ele toma vezes 4? Então o mental também tomou vezes 2 de elétrico. E a gente pode dar um ditado de motor aqui. Fiz uma formação também no sistema. Vezes 2. Boa. Grunt aí já era. Acho que eles têm mais um ainda, né? Deve ter mais um tentando ainda. Nossa! Aí é uma monga super. Lâmina de vento aqui. Eu uso um corrente contínuo aqui. Eu já vou tomar vezes 4. Já era. Deve ser voador e aquático, né? Pra tomar vezes 4. E aqui também já dá ali um dano normal, né? Um dano de boa. O suficiente pra derrubar. Beleza, o Pai eu vou pro level 24. Isso aí.
Tem 150? Caraca, pagaram bem, hein? Ai, chegamos nela. Chegamos na braba. Então vambora. Deixa eu aproveitar aqui. Deixa eu usar aqui o reviver. Pra reviver o Ismavi. Deixa eu ver, usar o bálsamo. Perfeito. Cara, eu vou usar esse bálsamo aqui no gank também. Cara, vai precisar. Tá, vambora. Vamos lá. Vai, cadê a Sofia? Uhum. Então, vamos lá. Tô pronto, vamos lá, Sofia. Será que a gente passa no primeiro da Sofia, velho? Ia ser massa, hein? Ia ser massa. Mas ela, como eu falei, ela deve usar tentem de água. Ó, Luali e Calabis. Tá, beleza. Luali e Calabis. Então aqui a gente já vai fazer o seguinte, ó. Dá pra usar uma ostentação e a gente usa um corrente elétrico em cima desse Calabis aqui. Eu vejo os dois, maravilha. Deixa o Saul Smash se dar uma leve mufada. Boa. Tá, ela vem com esse golpe aí, que é fortinho. Groxiol, que deixa poison ainda por cima. Tá, usou lâmina de água. Tá, ela tá tentando counterar o nosso gank, né? Mas a gente vai vir aqui já com batendo aqui e você vai bater aqui. Já era. Beleza, o Calabis caiu. E se tudo der certo, o Luali cai também. Ver. Tá, não, mas tirou mais coisa pra cima da vida. Tá, tá vindo com o golpe ali que deixa poison. Tá, não deixou poison, Ismazi, muito bom. Tá vindo com Sparzy. Tá, Sparzy. Sparzy a gente pode bater aqui. E a gente usa você pra bater aqui. Fiz um corrente contínua, mas beleza. E um gancho. Foi tão bom, vai usar a prisão de Tesla. Não caiu o Ismazu. Nossa, não, só não bate no Ismazu. Tá batendo no Ismazu. Maldito, miserável. Tá, mas peraí. É, de boa, de boa. Dá pra gente vir agora aqui. Vem o Twi. E aí, ó. Dá pra gente fazer combicadas múltiplas aqui. E aí eu uso corrente contínua aqui. Beleza, o Luali já era. Tá, dois já foram. E esse Sparzy dela também já vai. Vou usar um prisão de Tesla, vai dar um golpe muito forte em cima do Twi. Nossa, ainda bem que o Twi tampou. Mas perdeu a velocidade, tá, mas ficadas múltiplas. Nossa, não foi suficiente pra derrubar. Isso é um problema. Agora ela vai vir com o Tenten dela especial. Tá. Pior que agora é um bicadas múltiplas, não rola, né? Não rola. Vou fazer o seguinte, eu vou segurar. E agora aqui com você eu vou bater em cima dessa oceanara, velho. Eu preciso me livrar dela. Tá, vez em dois. Isso. Filipinho de gelo. Vai derrubar, né? Ah, bater em cima do gank. Tá, o pai vai cair. Beleza, de boa. Ia cair de qualquer forma. Vamos lá, esse cara watch. Tá. A gente tem aqui a corrente contínua. Que eu vou usar pra bater em cima do Sparzy. E a gente vai usar essa corrente contínua em cima dessa Oceara. Tá, vezes dois. Beleza. Vou usar Shuriken de gelo. Tanca, por favor. Tancou. Só que não é tão rápido. Vou usar Rancor. Derrubou, não derrubou. Nossa, mano, derrubou. Tá, o Sparzy tomou um daninho. Dá pra fazer o seguinte, cara. Eu vou usar você. Vai bater em todo mundo, né? Vai bater primeiro. Miserável. Tá, o Seara caiu. Beleza, a gente derrubou o Sparzy, mas a gente também tá quase caindo, né? Beleza, o Pod Level, Gank, maravilha. Pigepik e Twi. Tá. É os últimos dela? Não, acho que ela tem mais um ainda, né? Eu acho que ela tem mais um. Pior que agora é o seguinte, ó. Tá, peraí. Usa aqui um corrente contínua.
cima desse Kuai. A gente corta primeiro. Tá, beleza. A gente vai cair, né? Não tem jeito. Tá humilhante. É. Tá, perdemos. Perdemos, mas de boa. Não foi tão difícil assim não, velho. Dá pra gente ganhar bem de boa dela. Pra ganhar bem, bem de boa. Eu vou fazer o seguinte. É... vou continuar upando os Tenten. E aí a gente tenta de novo